Fala, galera, aqui quem fala é o Teixeira Games. E hoje eu quero fazer um vídeo diferente dos vídeos que eu faço pro canal. Sabe o que eu quero fazer? Um vídeo que eu vou mostrar o que eu evoluí nos jogos. Já começa travando Minecraft. Ó, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Eu tava jogando num vídeo que falhou. Eu vou ativar já o voar e a corrida que eu preciso pra mostrar pra vocês. Fechar a porta primeiro. Olha aqui, ó. Eu tô com calça de chá em armadura completa de couro. Mas eu tô com muita ferramenta de madeira. Por que que isso aconteceu? Eu vou mostrar aqui. O que que tá acontecendo que eu tô tendo isso, galera? Tá aparecendo baús com itens. Nossa, eu nem peguei esse. Como é que eu não percebi? Ó, não veio calça de chá, nem armadura. Esse só tinha uma linha. Eu acho que eu esqueci de pegar esse. Lá tem os outros três, eu acho que eu já peguei. Galera, vocês estão vendo? Isso é uma evolução muito boa pra mim. Eu tô conseguindo calça de Shine sobrevivência. Meu Deus. Esse baú eu não peguei. Ó, já veio calça de couro. Já veio couro também. Já veio uma enxada. Ó, vara de pesca. Vocês não devem imaginar quantas varas de pesca eu tenho aqui no jogo por enquanto. Não, por enquanto não. O que eu tenho agora. O jogo tá ficando louco. Lembra, galera, o negócio dos inscritos que eu disse que eu ia fazer? Das placas que eu ia escrever o nome dos inscritos? Eu tô pensando em fazer isso no próximo vídeo. Eu posso fazer minha plantação de cana porque eu tô encontrando ferro nesses baús. E já lotei outro baú! Não. Não era esse que eu lotei. Pronto, galera. Vocês viram que eu tô achando baú? Vamos pro próximo jogo que eu evoluí. Também é o Minecraft, eu acho. Não, não é o Minecraft. Deixa eu achar. Qual que era mesmo? Ah, já sei. Lembrei, lembrei. É o Rio Climb. O Rio Climb. Galera, o Rio Climb. Hoje eu comprei esse negócio ali, eu acho que eu mostrei. Mas eu juntei um pouco mais de dinheiro. Eu juntei uns 10 mil a mais, eu acho. Eu não sei quantos eu juntei, mas eu juntei um pouco mais. É sério. Eu juntei um pouco mais. Pelo menos eu já sei que eu juntei um pouco mais. Esse vídeo, galera, sabe o que que ele vai fazer? Eu vou mostrar as coisas que eu vou evoluir. São só esses jogos, galera. E eu tava pensando. Não sei, galera, o que que eu posso fazer mais. Ó, já tô juntando. Nossa! Salto mortal casual. Completei um objetivo. Meu Deus. Tô vivo. Eu acho que eu vou completar mais um objetivo. Nossa. Não! Tô morrendo. Eu juntei 40 mil. Vocês viram que eu consegui. Meu Deus, eu consegui juntar 40 mil. Marte. Campo de treinamento. Eu quero comprar o campo de treinamento. Galera, eu vou juntar dinheiro agora para comprar o campo de treinamento. Imagine andar com moto num campo de treinamento. Não vou virar mortal ali. Não vou virar mortal no ar porque eu sabia que não ia dar. Meu Deus.
Tô indo. 200 mil. Só vou juntar mais um pouquinho. Pra mim. Ah, galera, será que eu me mato? Acho que eu vou me matar mesmo. Matei. Nossa, eu ganhei 2.500 a mais. Vou mostrar aqui. Mostrar não. Comprar. Sai. Não era yes. Não era yes. Não era yes. Que isso? Sai do meu jogo. Não era pra sair do meu jogo. Agora saiu do jogo. Que ódio. Que ódio. Nem aqui, né? Tem que ir na moto seguir. Pelo menos eu já tenho dinheiro pra comprar. Eu nunca joguei nesse negócio aqui. Esse cenário, pelo menos. Cenário não. Mundo, não sei falar. Mas eu nunca joguei. Só uma moedinha. Agora já apareceu um 3. Nossa, parece que isso daqui é barro. Eu acho que é. Nossa, que show essa construção! Isso é muito show. Esse mundo aqui é o melhor do jogo, eu acho. Não. Eu acho que eu prefiro o das estações, mas é o que mais dá raiva. Nossa, eu só consegui 820. Como é que eu consegui 40 mil em uma fase e nessa eu só consigo e 20, eu acho que era. 25. Nossa, é muito difícil de jogar nesse. Mas pelo menos dá pra mostrar pra vocês. Bati meu recorde. O que é isso? Aparece coisa em cima. O que é isso? Nossa! É muito show. Tá ficando cada vez mais show essa fase aqui. Esse mundo. Como você preferir chamar. Que isso? Tem um pneu aqui. Tem mais pneus. Por que que tem roda de carro aqui? Um campo de treinamento, eu acho que. Ai, sai! Roda! Sai! Ai, meu Deus! Essas rodas estão me atrapalhando. Como eu odeio roda! O pneu ganhar. Ganhei. Por que que eu ganhei 10 mil? Isso é um vídeo e não tem como sair. Eu não tô vendo o X pra sair. Ó, oi, vamos ter que assistir agora o vídeo. Nossa, era madeira, virou pedra ali pra se defender ali na propaganda. Sai. Eita, sai, estágios, não tem um barato aqui pra comprar, não acredito, nenhum melhor para comprar, vamos jogar mais uma vez na lua. Galera, o vídeo não vai ficar muito longo, tá, galera? Eu tô vendo o tempo de gravação aqui no celular. Dá pra ver com o íconezinho ali do Mobizen. Mobizen. É ali que eu uso pra gravar vídeo. Dá pra ver. Meu Deus, pega! Vou ir pro próximo jogo. Mas eu não evoluí, só vou jogar por interesse. Pra mostrar pra vocês o que que eu consigo fazer. Mostrar pra vocês como que se faz uma.
coisa legal. Galera, só vai ter 1 minuto esse jogo. Por que que não pode chegar em 2 minutos? O vídeo não pode chegar em 2 minutos. É que tá muito pesado. Meu celular, eu não tenho tanta memória agora. Sim. Eu consigo colocar mod. Não se preocupem que a série não vão acabar por causa do peso do jogo. As coisas. Nossa! Esse cara não fez o que eu esperava. Não fez o que eu esperava. Vou sair daqui. Eu quero matar esse cara. Eu tô louco pra matar ele. Tô louco. E ele morreu sozinho. Ainda bem. Eu cheguei no ranking. Olha que fácil, galera. Não dizia que esse jogo era mais fácil do mundo. Ó, já tô no ranking. Só com 200. Meu Deus, eu quero matar esse cara. Vem que eu quero te matar. Vem que eu vou te matar. Vem, vem. Vem, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Nossa! Essa é a minha estratégia. Correr pra matar. Uá! Morri. Mas tem vezes que o cara morre. Se ele for inteligente. Gente, bom, galera, o vídeo acabando por aqui e tchau. Fui.